É isso. Olá, eu sou o Wavell e hoje eu tô aqui pra reagir à nova animação do Valorant, do animação do episódio 8, Retaliação. Então, sem mais delongas, vamos lá. Esse volume não tá muito alto pra mim, por favor. Deixa eu mudar a qualidade aqui certinho, viu? Porque. Cypher? É. Cypher 1v9? Meu amigo tem umas perguntas pro chefe. E você vai me dizer onde a gente encontrar ele. Nossa! Ryle. O Bogan. Isso vai ser divertido. Nossa! Nossa, mano, eu adoro a voz do Aizo, sério. Tudo dele, na verdade. Drone do Sova? É. Avistei eles. Cypher. Onde está o alvo? Ele fugiu para a cobertura. É tão mais divertido quando eles fogem, não é mesmo? Maluquinho. Flecha do Sova, ok. Marcado. Nossa, com a arma nova, Utsulau. Sova, você vai gostar disso. Eu gostaria que se apressasse. Ele tá falando da arma, né? O que é que você quer? Respostas. Nossa. Nossa. Nossa, mano. Cara, todos cegos com a paranoia. Bom te ver de novo. Fale sobre os passos tenebrosos. Direto ao ponto. Você sempre foi assim mesmo. Droga. Desculpa. Você não pode escapar de novo. Ghost. Tá. Viper? Tem alguma coisa errada. Tem muita interferência. Indo para uma nova posição. Aquela era a Viper, não era? Passos tenebrosos eram uma instrução simples. Matar. Você era nosso melhor recurso. Quem melhor para guardar segredos? Proteger a descoberta da Radianita de um mundo que não estava preparado. Imagine nossa surpresa quando percebemos quem você era. E que você se tornou um deles. Como assim? Diga, homem, o que dói mais? Ser despedaçado por essa máquina
ou saber que seu maior erro... Agora segura a sua coleira. Cypher, desliga isso! Só um momento. Nossa, tô super confusa. Hora de consertarmos o erro. Acabou o nosso tempo. Não existe fuga. Ai, soltou. Não! Tá. Amigos, é hora de ir. O que, que a Viper tem a ver com todo o rolê, mano? Homem, conseguiu o que veio buscar? Por enquanto. A Viper está pedindo um relatório. Eu vou entregar pessoalmente. Nossa. Foi muito divertido. O Cypher, velho. Eu adorei, adorei. Sim, a Viper fez ele ser assim, mas por que será? Eu queria entender outros, as outras peças. É muito complicado, né? Porque tipo, é uma história que ela caminha muito lentamente e a gente recebe os pedaços muito lentamente também. Aí fica complicado. É difícil. Nunca erram, meu Deus, com certeza. Ele vai matar a Viper, minha filha. É isso não, né? Duvido, mas... A Viper deve ter tido algum motivo, com certeza. O Homem, ele é um personagem que teve muito, né? Aquele negócio de, tipo... Até agora ele era, assim, o mais misterioso de todos. É muito da hora estar recebendo informações novas sobre ele, só que ao mesmo tempo vai demorar, né? Vai demorar pra gente saber tudo mesmo. Tá melhor? Oi, meu gachô, tudo bem com você? Tô melhor sim, tô melhorando, né, no caso. Ainda tô à base de remédio pra conseguir estar aqui. Mas ok. Bom. Deixa eu entender de novo essa parte. Imagine nossa surpresa quando percebemos... Entender não, não. Tentar entender. Imagine nossa surpresa quando percebemos quem você era. Quem ele era? Ele é alguma coisa da Viper, mas o que será? E que você se tornou um deles. Se tornou um deles o quê? Um radiante? Será que é isso que ele tá falando? É, porque aqui ele meio que já se transformou, né? Tipo, aqui dá pra ver pela máscara dele que ele já não é humano aqui. A Viper tá meio que se lamentando, parece, também, naquela primeira cena. Diga, Homem, o que dói mais? Ser despedaçado por essa máquina ou saber que seu maior erro... Agora segura a... sua coleira. Seu maior erro, agora segura sua coleira. Maior erro? Eu acho que ainda tá muito cheio de mistério que a gente não vai conseguir desvendar só com isso aqui agora. Eu teria que pegar todas as falas dos campeões envolvidos e tentar juntar. Cypher, desliga isso! Tem uma teoria muito boa no TikTok, se eu achar eu mando aqui, beleza, eu que sei. De consertarmos o erro. Acabou o nosso tempo. Tá ok. Tô tentando lembrar das falas da Viper, mas ela é toda cheia assim de tipo
coisas que... Toda cheia de rancor e tudo mais. Tentando lembrar se ela tem alguém que ela amava, alguma coisa desse tipo, porque talvez o homem pode ter, pode ser, sei lá, mas não tá encaixando nada agora. Não, nas minhas lembranças no momento. Enfim, é um mistério que eu não vou conseguir desvendar agora. E uma teoria que eu não também não vou saber fazer agora, porém, é isso. Infelizmente, não vai ter muito que a gente vai poder tirar desse vídeo agora, porque a lore do Valorant, ela anda em passos bem lentos mesmo. Mas eu tô ansiosa para saber o restante, com certeza. Acho que quando vim coisas novas sobre a lore, eu pretendo colocar no canal. Pretendo postar. Mas é isso, gente. Então, por hoje é só isso, tá? Por hoje foi só esse videozinho aqui mesmo. Só queria. Tava muito ansiosa para assistir, muito mesmo. Que, né? Como eu falei, a lore do Valorant anda em passos muito lentos. Então, cada vídeo novo desses aqui é ótimo pra gente. E se interessa por lore, no caso. Mas é isso. Muito obrigada pra quem assistiu o vídeo até aqui, tá? Se inscreve no canal se você gostou. Me segue lá na Twitch se você puder. Vai me ajudar bastante. Tô fazendo live todos os dias a partir das 9 horas. E é isso. Muito obrigada pela sua presença e até o próximo vídeo.